Fala galera, tá começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí. Espera aí que tá um pouco embaçado aqui a tela. Começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, mostrando aí o resultado final aí do nosso dálmata, né? Nosso cachorro aí. E já depois aí vai ter aí o passo a passo aí do nosso pitbull. Espero que vocês curtam aí, deixa o like e se inscreve. E vamos lá pro vídeo. Ficou top. Show. Olha só pessoal como é que tá ficando aí. Nosso dálmata. Deu uma enchida aqui na perna, depois só dar um ferrinho aqui mais grosso para fazer aqui o rabo e fazer aqui as orelhas ainda, né? Vou botar mais um cimento aqui, dar um ferrinho aqui.
Aqui galera, aqui eu amarrei aqui um arame aqui pra fazer o rabo aí. Tem um ferro mais grosso e passei o arame arrodeando aí, ó. E agora tá o cimento. Só que tem quase seco, eu dou outra camada de cimento, beleza? Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Flying, get off board. We're soaring on top of. Pois é galera, nessa hora aí galera, eu tô colocando aí nata de cimento aí, que é pra peça ficar lisa, tirar aqueles buraquinhos que fica no cimento, né, pra quando for pintar não ficar a pintura feia, né. E aí quando secar essa água daí que eu tô colocando aí, já em seguida quando secar já meta a tinta pra cima aí. É isso aí galera, acompanha o vídeo. Depois vai ter o pitbull aí, viu galera? Fique ligado, se inscreva e deixa o like.